Junta o que puderes. A voz, as mãos, o coração. Por Moçambique. Foram 7 dias no mato. Não cansei todas as vezes de cruzar com malfeitores. Aquilo não está nada bem. Tia Mariana, eu já disse que estamos em terra, ok? Vai para casa, vai descansar. Muita morte, irmão. Muita vai gente. Vai descansar, tia Mariana. Muita morte. Junta tudo o que puderes, a voz, as mãos, o coração, por Moçambique.